saber como se faz esta make, então veja o vídeo até ao final. Então, vou começar por colocar os primers, vou começar por um hidratante e depois irei colocar um primer iluminador. Agora vou tratar as sobrancelhas. Primeiro começo por pentear e depois começo a preencher pelo a pelo, até ter as sobrancelhas naquele ponto exato que eu acho que fica super bem e super natural. Então chegamos à fase da correção das sobrancelhas e eu vou corrigi-las, é aqui que acontece a magia toda. Agora aplicar concealer ou primer de olhos sobre toda a pálpebra, tanto a superior como a inferior. Eu costumo aplicar nas duas. Eu geralmente gosto de bater com uma esponja porque assim tira os excessos de produto que ficam a acumular. E como eu tenho linhas de expressão, é o melhor que posso fazer. Agora começa a magia com os blushes. Então vou começar com o blush Mono, One More Time, e vou fazer dele sombra de transição. Aplique na zona do côncavo e na pálpebra inferior. Agora com o blush Dance With Me, o blush Mono, ainda estamos a trabalhar aqui mate, vou então passar sobre o meu côncavo, mas com um pincel mais preciso. Aplico também na pálpebra inferior. Agora, com um cotonete e água micelar, limpo a minha pálpebra móvel. Começo então a aplicar o concealer sobre toda a pálpebra. Vou tentar aqui criar um half-cut crease. Voltando agora com o blush Dance With Me, vou aplicar no meu canto exterior, até quase ao centro, não chegando bem ao centro. Então volto com o blush One More Time e preencho o resto da pálpebra. Vamos então aplicar os shimmers com o blush Mono Frost Love Potion. Eu vou aplicar na zona onde que apliquei o blush rosa. E com o blush Mono Frost Sweet Date, vou aplicar então até o meu canto interno. Chegou a altura de fazer a correção da pele. Eu vou me focar naqueles pontos que eu acho que têm mais imperfeições, como as minhas olheiras, a lateral do nariz e algum acne que eu possa apresentar na minha face. Wonderland, wonderland, take me. Wonderland, wonderland, take me.
pontinhos, vou juntar o meu primer iluminador. Eu quero uma pele bem iluminada, quero uma pele bem glow. Com uma esponja seca e retiro os excessos de base que estão na minha face. Eu não gosto de sentir excesso de produto na minha face. E esta base é muito boa, ela seca bastante rápido na pele. Geralmente eu tenho que sempre fazer uma correção pós-base, principalmente nas olheiras e no lateral do nariz. Se houver algum acne mais inflamado e mais visível, também faço correção. Na aplicação de pó, eu simplesmente foco-me em determinados pontos que eu acho que devem ser selados e os restantes eu depois trato com os blush em pó. Voltando aos blush mono, vamos então com o Cheek to Cheek, que é assim, um castanhito mais escuro, e vou fazer a parte do contorno. Gosto de ver assim excessos de produto na cara, então eu vou sempre com as esponjas bater melhor ou então retirar os excessos de produto. Forever Young, aqui estamos a falar do blush mono. Vou então dar cor às minhas maçãs do rosto. Com o blush Mono Frost Sweet Date, vou dar um glowzinho às minhas maçãs do rosto, que era de mim sem um glow. Blush Mono Frost Glow Gold, vou então fazer a iluminação em certos pontos da minha face, e neste caso os pontos altos da minha face. Agora venho com lápis, neste caso eu quero usar o waterproof, e faço uma boa base de lábios. Voltando novamente ao blush Mono Dance With Me, eu vou retirar um pouquinho para a minha paletita e vou acrescentar um pouco de delineador para fazer um género de batom. E agora
é só fazer a aplicação. É um batom matte autêntico. Play me a symphony. I will listen to anything. Take me on a trip to free my mind. My name has a Dallas, but I'll keep looking. I'll keep looking for Wonderland. My name has a Dallas. E terminamos assim a nossa maquilhagem feita com os blushes do Olac, o blush mono e o blush mono frost. Obrigada, Olac, por esta oportunidade.